O ano era 2008. Lançado, o game tem sido alvo de polêmica, mas será que o jogo é violento? Já esse especialista é a favor da proibição do jogo. Será que aquele joguinho Counter-Strike? No dia 17 de janeiro, a justiça proibiu a venda do produto em todo o território nacional. Proibiu? CSGO.net, utilize o cupom DOG para ganhar 40% de bônus. E nesse mês, sorteio de uma Butterfly Crimson Web de mais de R$4.000 e mais 4 facas ainda não reveladas, além de um item especial. CSGO.net, link na descrição. Se você não curte abrir caixas, cara, eu aconselho aí o Insane.gg, sistema de crash com cupom CACHORRO1337, você ganha 100% de bônus. Exatamente isso. O que você colocar, você dobra. Brinca lá no site, link na descrição. Cupom CACHORRO1337 pro primeiro depósito, então se você já fez algum outro depósito, usa o DOG30 para ganhar os 30% de bônus e esse você pode utilizar quantas vezes quiser. E não deixe de preencher o formulário para usuários do cupom no Insane.gg, valendo M9 Doppler, M9 Damasco Steel e Bowie Marble Fade. Rapaziada, tudo bom? Seguinte, hoje eu estarei falando sobre o dia que o Counter-Strike foi proibido no Brasil, cara. E não só foi proibido, como a justiça proibiu a venda, né? E onde eu tava vendendo, a justiça mandou a polícia ir lá, mandou os fiscais irem lá e recolherem tudo. Pra contar essa história, eu tô aqui com o Filipão, ele vai conversar comigo sobre o assunto. Polêmicazinha, então, hoje, Dog, já tô com um cafezinho preparado aqui, mano. Polêmica. Já preparei minha AK aqui pra dar bala em quem disse que CS é jogo viola. Cara, eu lembro que quando eu era criança, isso aconteceu em 2008. Quando eu era criança, em 2008 eu tinha uns 10 anos, eu lembro mais ou menos da galera falando disso. Eu não me envolvi tanto porque eu cagava pro CS, tá ligado? Eu não jogava CS, eu jogava muito GTA, só que tinha muito essa questão, tá ligado? Os meus pais, eles eram bem liberais, só que eu lembro que na escola os professores pegavam no pé, os professores falavam muito disso. Eu tinha alguns tios mais chatos que também, mano, não gostavam. Tipo, as pessoas literalmente tinham esse preconceito com o jogo, né? De um tempo pra cá, isso foi sumindo. Hoje eu acho que tá quase extinto, é difícil encontrar alguém que realmente pensa dessa maneira, né? Pensa que o jogo torna alguém violento, pensa que o jogo não agrega em nada. Enfim, eu sou exemplo que o jogo agrega muito na vida, tá ligado? A minha vida, pô, mudou graças ao Counter-Strike, que alguns anos atrás foi literalmente banido do Brasil. É, hoje em dia, depois que o pessoal começou a viver disso e ser profissão, né? A gente tem uns pro players e tal, e a galera viu que não é bem por aí, mudou muito. Mudou Mas, muito. Mas, pô, recentemente, até GTA, a gente tem crítica de, enfim, caso aqui nos Estados Unidos, que a galera entrou no cinema, teve um massacre e tal, e a galera botando culpa porque ele jogava GTA, coisa sem lógica nenhuma. Exato. Vamos lá, quando que aconteceu e como aconteceu? O CS que jogamos hoje, né, o CSGO, ele foi lançado em 2012. Porém, durante o início do ano 2000, o CS 1.6 fez muito sucesso, depois teve o CS Source, né, o CS 1.6 fez muito mais sucesso que o Source, mas no caso, o jogo banido foi o CS Source. Por quê? Segundo alguns políticos do Brasil, o jogo incitava a violência. Eu vou ler aqui pra vocês notícia do site da Globo do dia 18 de janeiro de 2008. Só pra vocês entenderem como que as coisas na época funcionavam. É bizarro, mano. Não dá pra acreditar. Você que é mais novinho, você que tem aí 15 anos ou menos, você com certeza não vai lembrar disso. G1. Justiça proíbe games Counter-Strike e Evercast no Brasil. Procon recolhe jogos à venda no estado de Goiás. Decisão judicial vale para o território nacional, ou seja, para todo o Brasil, não só Goiás. Segundo decisão de juiz, os games são nocivos à saúde do consumidor. O Procon anunciou nesta sexta-feira, dia 18, que está recolhendo das lojas do estado de Goiás os jogos Counter-Strike e Evercast, séries que chegaram ao mercado mundial em 1999. O comunicado no site da entidade afirma que os games foram considerados impróprios para o consumo na medida em que são nocivos à saúde dos consumidores e ferem o Código de Proteção e Defesa do Consumidor. A decisão foi do juiz federal Carlos Alberto Simões de Tomás, da 17ª Vara Federal de Seção Judiciária do Estado de Minas Gerais, e é válido em todo o território nacional. Carlos Alberto Simões de Tomás. Com todo respeito, esse daqui é o cabeça de vento da época. É da época porque, pô, faz muito tempo. Talvez hoje ele pense diferente. Segundo o Procon de Goiás, o jogo Counter-Strike reproduz a guerra entre bandidos e policiais e impressiona pelo realismo. Ou, vamos... Felipão, sinceridade. O CSGO
O CSGO que a gente joga hoje não tem nada de realismo, assim, graficamente falando. Segundo a justiça da época... A primeira coisa é pensar, não é nem isso, velho. A primeira coisa é como é que eles pegam dados, porque tudo que a gente faz tem que ser baseado em algum dado de estatística. Pra eles quererem bloquear um jogo, ou dizer que o jogo estimula a violência, eles têm que ter alguma estatística. A quem eles tiveram acesso, porque mata alguém, quem? Assassino. Qual assassino que eles conversaram que falaram, poxa, eu sou assassino porque eu jogo CSGO. Eu mato porque eu jogo CSGO. Não é, mano. Sabe que eu mato porque eu jogo CS. Mano, qual é a lógica disso, mano? Como chega nesse resultado? Sabe que dentro da minha cabeça, eles dizem que isso é realista. No videogame, traficantes do Rio de Janeiro sequestram e levam para o morro 3 representantes da Organização das Nações Unidas. A polícia invade o local e é... Mano, eu vou explicar pra vocês o que aconteceu, tipo, o que causou, depois de muito tempo que o jogo foi lançado, o que causou, né, esse rebuliço que gerou um curto banimento do jogo no país. Cara, esse parágrafo aqui tá muito errado, tá ligado? Primeiro que o CS em si nem se passa no Brasil. A simulação ali não simula um traficante, sim um terrorista. E mesmo que fosse um traficante, cara, é uma simulação. O nome já diz tudo, simulação. Segundo, pelo que eu vi em algumas reportagens, a treta começou quando dois jogadores brasileiros criaram um mapa, como um monte de gente cria mapas da oficina, mapas da comunidade hoje em dia do CSGO, enfim, criaram um mapa que era o Rio de Janeiro, tá ligado? E aí os cabeça de vento, os velhos da época que, tá ligado, já não gostava de jogo violento, viu aquilo e falou, não, aqui tá o motivo pra gente banir o jogo do país. Criaram um mapa brasileiro, estão matando a população. Esse pontapé foi muito importante pra desenrolar todo o resto do problema. O participante pode escolher o lado do crime, virar bandido para defender a favela sob seu domínio. Quanto mais PMs matar, mais pontos. A trilha sonora é um funk proibido. Só pra vocês terem ideia, a Valve nunca fez esse tipo de coisa. Isso aqui, muito provavelmente, é um servidor privado da comunidade, porque a Valve nunca colocou funk proibidão em nenhum jogo, tá ligado? Isso aqui é a criação da comunidade. E por causa da, tipo, de uma criação, né, de um mapa criado com os efeitos sonoros criado ali por, sei lá, uma dupla ou algumas pessoas queriam banir o jogo de todo o território nacional, de todo o país, cara. Não faz sentido nenhum, mano. Aqui o comunicado. A Electronic Arts, que distribui Counter-Strike no Brasil, aguarda notificação judicial para se pronunciar oficialmente. Sobre as descrições do Procon, a empresa afirma itens como traficantes, azar do Rio de Janeiro, favela, trilha sonora funk, pontuação extra por matar PMs não fazem parte do jogo original. Essas modificações foram criadas por pessoas que não têm qualquer tipo de ligação ou relacionamento com ambas empresas e que dispuseram seu download gratuitamente pela internet. Mas parece que a justiça não foi capaz, tá ligado, nem de averiguar isso daí. Eu achei importante ler essa notícia aqui no quase início de vídeo, porque é uma notícia da época, né? Não é algo que tá retratando o que aconteceu na época, não. É uma notícia da época, de quando aconteceu, de uma maneira muito mais precisa, o que tava acontecendo na época. É muito mais fácil ler a cabeça da rapaziada que movimentou tudo isso daqui. Você lembra disso, Felipão? Lembro não, eu tava fazendo o cálculo aqui. Na época eu ia fazer, o quê? 13 anos? Eu não tinha ideia, porque eu sempre fui mais... Quando era adolescente, era mais jogar PlayStation, essas coisas. Eu nem jogava computador. Eu lembro da galera falando. Eu também lembro da galera falando, mas eu não lembro de ter... Eu nem abri. Né? Eu acho que é assim, mano. A galera... É igual hoje, os políticos não tem muito o que fazer. Ao invés de cuidar do Brasil, vai ficar cuidando dessas coisas pequenas. Do jogo, que não do jogo. Do jogo, que não muda nada na vida deles. É só pra dizer que faz alguma coisa. Aí a gente proíbe aqui, tanto que não durou nem muito tempo, né? Durou menos de um ano a proibição. Um ano e meio. Então, mano, não faz sentido nenhum negócio desse. Mas vamos lá, como que o jogo foi banido? Como e quando o Counter-Strike foi afetado no Brasil? O jogo foi lançado em 99, ele literalmente foi impedido de ser vendido, né? Não podia vender CS entre janeiro de 2008 e junho de 2009. Mas como aqui é Brasil, e nessa época o Felipão falou de PlayStation, né? E, pô, eu também tinha PlayStation, eu só comprava jogo pirata. Obviamente, o CS continuou sendo vendido, né, no CDzinho pirata. Tem até uma matéria, um programa que muito provavelmente nem existe mais, acho que era da Record, não tenho certeza, Tudo a Ver, onde eles falam da proibição do jogo. Eles dão opinião ali, né, de dois psicólogos, psiquiatras, sei lá. Um diz que não tem nada a ver, né, um que... Pô, já pensava lá na frente. Ele é contra a proibição. Ele diz que, tá ligado? Se a pessoa se motiva a cometer um ato violento por conta do jogo violento, o problema não tá no jogo. E já na cabeça da pessoa, ela já, pô, tinha uma predisposição, uma esquizofrenia, sei lá. E tem outro que não, que ele defende o controle, né? É quase uma ditadura, se eu for pensar, enfim. Nessa mesma reportagem, eles falam lá da proibição do Counter-Strike. Porém, uma repórter vai comprar de maneira pirata e consegue por 10 reais. 10 reais, eu lembro que esse era o preço mais ou menos de... Jogos pirata em feira. Você viu aquele joguinho Counter-Strike? Counter-Strike, eu amo, é.
encontramos a versão para computador sendo vendida por R$10. Isso não afetou tanto os jogadores, porque quem já tinha o jogo, né, quem já jogava, continuava com o direito de jogar. Se houvesse uma proibição de jogar o jogo em território nacional, cara, aí sim daria uma treta gigantesca. Além de dar uma treta gigantesca, pensa no número de carreiras que poderiam, tá ligado, ter acabado, porque a maioria dos jogadores de CSGO hoje, profissionais, a maioria... Eu digo 90%. Vem do CS 1.6, vem do CS Source. Então imagina, o jogo é proibido no Brasil por um ano. Nesse um ano, um exemplo. O Fallen decide largar de uma vez o game e fazer outra coisa da vida, tá ligado? Olha como um negócio besta, tá ligado? Pode impedir algo muito grande, algo muito bom lá na frente, né? Graças a Deus isso não aconteceu. A pior parte foi quando o Procon, lá em Goiás, pediu o recolhimento dos jogos das lojas. Então as lojas que vendiam no CS de forma legalizada, né? Ou seja, o jogo original, o jogo não pirata. Os caras foram lá, pegou, não deixou vender. Deve ter dado um prejuízo bom aí para vários vendedores, enfim. O juiz federal Carlos Alberto Simões de Thomas foi quem tomou essa decisão. Eu estou falando o nome do juiz só para informar. Eu não tô querendo denegrir a imagem do cara, até porque estamos falando de algo que aconteceu há 13 anos atrás. Em 13 anos, a pessoa evolui, a pessoa muda de opinião. E naquela época, mano, muitas pessoas, das mais velhas, eu acho que quase todas, concordaram com a decisão do juiz. Então, para a época, algo comum. Aqui em São Paulo, a venda não foi proibida, mas foi cogitado, quase foi, chegou bem perto. Como disse, só em junho de 2009 que o jogo voltou a ser comercializado de forma legal no Brasil, né, em território nacional. Mas é óbvio que nesse meio tempo ninguém deixou de jogar ou comprar Counter-Strike, todo mundo dava o seu jeito, ou comprava lá fora. O Paraguai se parava pra comprar, enfim. Além da pirataria, brasileiro é brasileiro, amém que isso não interferiu na história do jogo aqui no país. É um jogo que faz muito sucesso até hoje. Um jogo onde o Brasil tem, pô, títulos e títulos mundiais. Coldzera é a melhor do mundo. E de tudo, a imagem mais importante, na minha opinião, que a gente olha e percebe a besteira que quase a justiça brasileira fez com o jogo aqui no Brasil, é quando lembramos daquela live do Fallen, onde ele arrecadou dinheiro para doar para as vítimas de Brumadinho, quando a barragem estourou e tudo mais. O Fallen arrecadou nada mais, nada menos, R$33 mil. No passado, a justiça, a política, tentou acabar com o jogo, que anos depois, graças a um jogador brasileiro profissional desse mesmo game, R$33 mil foram arrecadados e doados a vítimas de uma cagada da justiça e da política. Percebam como a vida é. Outros jogos, né, também já foram banidos, além do Evercast, que eu já citei e que falava sobre também aqui na notícia da época que saiu no G1. Mortal Kombat, pra quem não sabe, também já foi banido. Cara, até hoje, né, pô, as pessoas relacionam atos criminosos de uma extrema minoria aos jogos, né? GTA sofre muito com isso, até o Free Fire. A gente teve um caso muito triste aí recentemente da menina Sol, que jogava, acho que COD Mobile, enfim. Não entrarei em detalhes. Se você tem interesse em entender o que aconteceu, pesquisa aí. Mano, sempre vai ter essa relação. Sempre. E de verdade, achem o que quiser. Enquanto não tocarem, enquanto não tentarem interferir aqui na nossa diversão, deixem falando, deixem achando, só não toca no nosso game. O jogo vai continuar crescendo e é isso aí. Rapaziada, antes de finalizar o vídeo, tenta pegar uma skin aqui no insane.gg, no site de Crash. Como que funciona? Tem um gráfico, o gráfico vai crescendo, só que em determinado momento ele crasha. O problema é que a gente não sabe quando que vai crashar. O ideal é você retirar a sua skin antes dele crashar, e aí você multiplica o valor da sua skin pelo valor que tá ali no gráfico. Minha dica, joga no safe 1.3, 1.5, tá ligado? É um pouquinho mais demorado, mas o lucro é quase garantido se você sempre jogar ali no 1.5. Lembrando, ó, entrou no insane.gg pelo link da descrição, clique em recarregar. Se for o seu primeiro depósito, cupom cachorro1337, ele dá 100% de bônus, ou seja, ele dobra o que você depositar, boleto, skin, cartão de crédito, tanto faz. Se você já fez um primeiro depósito, utiliza o cupom DOG, esse pode ser utilizado quantas vezes você quiser, e ele dá 30% de bônus. Vamos começar colocando aqui $17, eu tenho algumas skins que juntas totalizam 138. Vou começar colocando 3 skins, que somam $53. Já que é uma aposta um pouquinho mais alta, eu vou retirar no 1.5, mano, aqui, ó. God, pra não correr risco. Transformei 53 em $82 em 3 segundinhos. Poderia ter esperado mais, ó, porque o gráfico tá subindo e tá subindo muito. Vou colocar aqui $17. Será que chega no 3? Vamos tentar, vai. Aí ela vai chegar... Vou clicar antes, porque o ping é alto. Beleza. $17 viraram 54. Cara, já estamos no lucro, né? Já estamos muito no lucro. O ideal seria a gente já sair. Vou fazer mais uma aposta, colocar aqui, ó, $17 e vou retirar no 1.3.
É, uma aposta bem safe, beleza? E temos um total aqui de 259 dólares. Cara, então um lucro aí de quase 100 dólares já. A dica mais importante é você não brincar com o seu lucro, cara. Garanta o seu lucro. Ai, não gosto da skin, cachorro. Lucrei, mas a skin tá muito feia. Relaxa. Seleciona tudo, clica em swap. E você pode trocar sua skin ou todas as suas skins dentro do site por uma mais legal. Aí você pega uma skin que você gosta e não perde lucro, tá ligado? Vale a pena. Eu, por exemplo, vou pegar aqui essa Flip Slaughter. Yes. E o que sobra, volta pro meu saldo pra gente apostar ou pegar outro skin. Caraca, mano, meu lucro foi em 19. Imagina. Coloca 20 dólares, vai pra quase 400. É isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. O dia que o CS foi banido do Brasil. É. Eu acho que a maioria já lembrava que isso tinha acontecido, porém, não sabia de fato o que levou, né, a isso e quais foram as consequências. Se vocês querem mais vídeos desse tipo, conversando com o Filipão, trazendo um assunto antigo, recente, enfim, uma curiosidade, né? Um fato curioso, deixa no comentário e deixa também já que fato curioso eu posso falar sobre e trazer, enfim. É nóis, rapaziada. Só lembrando todos os dias os vídeos novos. Se você curtiu um conteúdo da hora, irmão, de CS, se inscreva aí, ative o sininho e passe aqui todos os dias às 14 e 19 horas para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, mano. Eu vou ficando por aqui. Então, próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou!